de aventura em Ushuaia, os melhores esportes radicais. Trekking, rafting, tirolesa, que é isso que eu vou fazer, arvorismo, o que mais? Canopy. Eu vou lá, gente, eu tô nervosa. Vamos embora. Uhul. Olha a emoção, sente o clima. Viram só? Então quer dizer, em Ushuaia você pode curtir tudo, até esportes radicais. Além dos esportes de inverno, esse ponto da região patagônica é um convite para o turismo de aventura, prática da pesca esportiva, entre outras atividades. Agora vamos pegar o teleférico para chegar até o monte, o Glacial Martial. Você tem uma imagem inesquecível da cidade mais austral do planeta, nada melhor do que subir o Glacial Martial. Acabei de encontrar duas turistas aqui em Ushuaia. Como você chama? Meu nome é Marta. Marta e? Rocío. Rocío. Vocês são da onde? É, da Espanha, mas eu sou de Barcelona. Da Espanha, de Cádiz. Tá, são amigas há muito tempo, estão passeando, férias? Nós estamos aqui passeando as duas. É isso, e fomos caminhar um pouquinho pelo glaciar hoje. Pra... Quanto tempo vocês vão passar aqui? É, no sul. Espanhol, portunhol. Ushuaia ou assim, Ushuaia como 5 dias, Argentina como 1 mês e meio, mas estou viajando para Sudamérica por 3 meses. Bacana, e você? Ushuaia 3 dias, Argentina 5 semanas. 5 semanas. Bacana, muito legal. Estão gostando do frio? Não. E você? Um pouco. Eu também um pouco. Então boa viagem, bom passeio para vocês. Tchau, tchau. Let's go! Brincar na neve, escorregar, passear de esqui ou simplesmente apreciar a paisagem na cidade do fim do mundo. Apesar de ainda estarmos no verão, olha só, que coisa maravilhosa aqui no Martial Glacial. Essa neve, eu pude brincar, me divertir. E é isso que você tem que fazer também. Vir aqui para o Ushuaia, esse lugar é maravilhoso. Inverno, verão, em todos os tempos. E vou acabar me despedindo aqui, né? Não tem jeito, eu vou continuar aqui e você vai continuar aí. Mas quem sabe você pode vir aqui também visitar o Ushuaia. Muito bom, muito legal. A gastronomia, tudo que eu pude fazer aqui, brincadeiras, esportes radicais, aventuras... Passear de navios, de barco, foi muito bom, foi muito divertido. Que bom que você está aqui com a gente. Até a próxima. Obrigada, valeu! Tchau, tchau! Uhul!
It's a wonderful night, gotta take it from me. It's a wonderful night, come on and break it on down. It's a wonderful night, gotta shake it from me. It's a wonderful night, come on and break it on down. It's a wonderful night, everybody can see. It's a wonderful night, come on and break it on down. It's a wonderful night, go ahead and release. It's a wonderful night, come on and break it on down.